O programa Frontside é sobre aerodesporto. A gente vai conversar com o Ferreira e com o Pezão, professor da escola Personal Flight, checador, SPAC da ANAC, para ver se o Formigão tá em dia aí com as teorias e com condição de ingressar na no tipo de carteira CPR. Para pilotar antigamente bastava ter o CPD, que era uma carteira. Que podias voar eh, aeronaves ultraleves com uma forma limitada e o CPR permite, hoje com alta tecnologia e novos equipamentos, você desbravar a esse Brasilzão todo. É mais ou menos isso, Ferreira? Positivo, positivo. A diferença que você tem do CPD para o CPR é justamente você poder voar em áreas controladas, poder voar em aeródromos públicos, Serra Bravos, e poder falar com os controles de tráfego aéreo. Então essa é a diferença. Você não poder voar somente no circuito dentro do seu aeródromo. Pode poder voar de um aeródromo para outro. Muito legal. E o Pezão, que é grande amigo nosso, parceiro de tantos projetos e professor, explica um pouquinho, Pezão, como é que funciona aí para quem está interessado a ingressar no aerodesporto, Como é que faz aí para começar a voar de verdade? Bom, primeira coisa é partir de exame médico. Vim conhecer a aeronave, realmente saber o tipo de aeronave que é voar, procurar uma escola homologada certinho pela ANAC, né? certificada pela ANAC. E Aí tem a parte burocrática, a parte exame médico, a documentação toda, que isso a gente passa na hora da matrícula do aluno. Ele vai ter, é obrigatoriamente agora fazer o curso teórico, antes não era para o CPD, hoje já é obrigatório o curso teórico. O CPR são 36 horas de, de sala de aula, quem dá o nosso teórico é o comandante Ferreira ali também, que é o nosso instrutor, checador, faz tudo na escola. <laughs> e mas é bem simples, não é bicho de sete cabeças. A única coisa, o comecinho tem aquela burocracia da papelada e tal, mas depois começou a parte teórica, já vem os voos, aí já começa a ficar mais gostoso. Segundo o pezão, é bem simples, mas a gente, cara, que tem que estudar lá aquele monte de matéria, sabe que o negócio é sério e que, enfim, tem que voltar ao raciocínio quem tá longe da escola faz muitos anos. Tem que se dedicar, estudar cinco matérias. Explica um pouquinho para a gente como é que é, como é que são essas matérias, quais são elas e qual que é a necessidade, né, de estudo para poder passar numa prova da ANAC. As matérias são cinco matérias envolvidas na, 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 na teoria de voo, na, na parte teórica, tá? É meteorologia, você tem que fazer a navegação, teoria de voo, conhecimentos técnicos e o principal que é regulamentos. Você ter toda a... a, a essas cinco matérias te habilita, você depois se formando, é feita uma prova e você te habilita a depois prestar a prova para poder estar tá voando nesses corredores, voando com o CPR. Que é semelhante ao curso de piloto privado agora, né? Mudou muito pouco. Antigamente era uma uma coisa assim que dava era mais fácil voar ultraleve voar trike do que o piloto privado eu queria que você falasse Pezão como é que você está vendo toda essa regulamentação essa evolução da segurança você que voa trike ultraleve há muitos anos nós estamos no caminho certo o esporte está evoluindo fala um pouquinho sobre essa tua experiência de tantos anos Cara, é, é bem nítido assim a, a evolução do, do esporte, né? do, do, do ultraleve no Brasil. Tanto que as regras mudaram bastante em relação a, vamos colocar aí, há sete anos, dez anos atrás, o que você faria para voar e hoje o que você tem que fazer. Mas a segurança também já explode na cara, né que é a parte de, de corredores. A gente está voando dentro de corredores, pousando em aeroportos, que pousam jatos, tudo, tudo coordenado, as aeronaves... Né, mudou bastante, tanto como parte de performance, parte de, de equipamento. Hoje tem rádio, transponder, né, então você está o tempo inteiro se comunicando com alguém. Então Todos os instrumentos que tem um avião tem hoje na aviação ultraleve. Tem, tem. E tem a, eu vou te falar que às vezes você pega outra leve que tem muito mais instrumento até que os, os, os próprios aviões homologados, depende da, da, do, da aeronave. Mas mudou bastante e eu fico feliz porque você vê cada vez que você está formando um aluno, você está vendo ele viajando o Brasil inteiro e com segurança. Ele vai para o seu destino, retorna né, pra, pra casa, vai com família, com amigo, tudo, e você vê que não acabou aquela coisa, ah, o cara chegou de ultra leve aqui fez uma puta besteira. Não. Hoje ele já chega num lugar, pode ser o aeródromo que for, com o movimento que tiver, ele vai se enquadrar dentro do tráfego do, do, do aeroporto e vai fazer a coisa certa. Isso deixa a gente da escola, porra, eu, Ferreira, pessoal que já batalha há muito tempo para a coisa evoluir nesse, nesse, nessa linha, deixa a gente muito feliz. Muito legal. Ferreira, era comum a gente ouvir, né, principalmente de outros aeronautas, principalmente pilotos de avião, quando a gente falava que a gente pilotava track, falava, "Pô, você é louco". É tipo, dava uma depreciada na nossa categoria. Hoje não é bem assim, né? Só para quem está bem desatualizado, afinal de contas, estamos de igual para igual com os pilotos privados. É verdade. O Trek, por ser uma aeronave muito simples, né, e aí o que acontece? Muita gente acabava fabricando essas, esses aparelhos em casa e acabava fazendo as coisas erradas. Não tinha um procedimento, voava em qualquer lugar. E realmente, a gente realmente voava a qualquer lugar antigamente. Hoje não, hoje você só pode voar em pistas homologadas mesmo, pistas registradas pela ANAC, você... Tem que ter um documento para voar, mesmo sendo o track, você tem que ter um documento para voar. E antigamente não era visto pela, pelo antigo DAC como uma aeronave de voo mesmo, era um esporte, como se fosse um, um sky surf que estava voando ali. Hoje não, hoje foi, foi definido que o track é uma aeronave mesmo, que transporta pessoas, então tem que seguir todas as regras que uma outra aeronave é, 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 faz também. Acabou a bagunça da praia, pousar no campo de futebol, que coisa de 20 anos atrás muita gente fazia, né? Era meio que normal na parte de, de, de ultraleve, era qualquer lugar. Hoje é a grande vantagem, se você quiser ir daqui para Bahia, daqui para Salvador, para qualquer lugar do Brasil, ganha o Brasil inteiro e o respeito de todo mundo. Tanto da parte de órgãos, de, de controle, até do público em geral. Legal, então. Muito obrigado pela sua instrução. E, pô, vamos fazer várias parcerias aí para voar esse Brasilzão. Ferreira, e aí, tudo certo? Tô aprovado, como é que é? Dei muito trabalho é, para você, Se passou muito calor ali, ficou suado com a, com a minha pilotagem? Não, negativo, eu estava até agora lembrando em voo com ele, que eu tenho a imagem dele voando no Monte Roraima, batendo palma assim, quando eu tinha chegado no Monte Roraima, então você para mim, na verdade, foi um espelho, né, aquilo que você fez voar no Monte Roraima, eu tinha uma, um dia eu vou fazer isso, né, hoje a gente faz até mais, a gente sai daqui, vai para... Goiânia, vai para um monte de lugar, foge Iguaçu, um monte de lugar. Então você é meu espelho e é uma satisfação enorme ter feito esse voo de cheque com você. É, você, claro, passou no, no teste, né? Todas as coordenações direitinho, fez todos os procedimentos de navegação de, de, de a, a, a escuta com a fonia da fonia com o controle parabéns tá tá de par... mais um avanço para você também que volta ao, ao ninho do, do, dos que estão voltando pro lado já CPR e voltando para esse lado já do track já regulamentado agora quero te ver lá em São José voando ano no meio dos caras lá agora hein vamos lá então <laughs> é isso aí pessoal o Frontside vai ficando por aqui até os próximos programas tchau tchau <laughs>